Olá pessoal, bora resolver mais uma questão dessa prova feita pela Vunesp em 2018? Essa questão está aqui na descrição desse vídeo e também no site do Matemáticas. Dá uma conferida lá que tá bem legal. Eu vou deixar a questão na tela, não deixe de se inscrever aqui no canal, assim você não perde mais nenhuma postagem e resolução, inclusive dessa prova que está sendo resolvida. Vou deixar a questão na tela. Você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você acompanha a resolução, ok? Então foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Ela é de porcentagem, a Vunesp gosta bastante desse tema e ela não vai pegar a gente porque a gente vai entender agora. Então, vamos já ler o enunciado e separando os dados. Uma confeitaria comprou uma caixa de maçãs e constatou que 4% delas estavam estragadas. Então, vou colocar aqui já isso daí, ó. Colocar aqui, aqui não, maçã. Piadas de professor de matemática. Isso, até perdemos o foco, nada disso. As maçãs foram compradas e 4% delas estavam estragadas. Então, ó, estragadas. 4% dessas maçãs que a gente não sabe. 4% de M, desse total aqui. Se 4% estavam estragadas, quer dizer que o restante estava boa, mas boas. E a gente tem que pensar no complementar desse 4% para 100%. 100% menos 4% vai dar 96% das maçãs. Vamos continuar lendo. Entre as demais, 25% estavam verdes. Ou seja, 4% estragadas. Então, as demais seriam as boas. 25% estavam verdes. Então, aqui entre essas daqui vai ter uma divisão. Verdes são 25% desses 96% não é do total das maçãs então isso aqui veio para cá então 25% estavam verdes qual que é o complementar desse 25% para 100% porque é o total 75% e ele disse alguma coisa desse 75% e as 108 maçãs restantes foram utilizadas no preparo de doces então o restante dessas aí os 75% desses 96% das maçãs, lembrando que isso aqui é isso aqui, ele disse o valor dessa conta aqui. Vai dar 108. E aí ele perguntou para a gente: o número total de maçãs que havia inicialmente na caixa era, então, ele quer essa letra M, ó, M, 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 esse M que é o mesmo em todas as divisões. Então inicialmente estragadas 4% para 100%, 96% estavam boas entre as boas existiam as verdes e as que foram usadas nos doces 25% eram verdes e o restante para 100% 75% usadas nos doces 75% do que das boas que as boas eram 96% de M. Agora a gente vai descobrir essa letra M fazendo uma equação do primeiro grau. 75% vezes 96%, estou olhando aqui, vezes M igual a 108. Pronto, agora lembrar que toda a porcentagem é uma fração. 75% é 75 sobre 100, 96% é 96 sobre 100, vezes M. Pronto. Agora, é só fazer essa conta aqui que a gente já consegue resolver. 75 vezes 96. Ó, se você tem dúvida em operações com frações, clica nessa letra aí, que tem uma aula sobre isso. Então, ó, vai multiplicar tudo aqui em cima e tudo aqui embaixo. 75 vezes 96 vai dar 7.200, vezes m. 100 vezes 100 vai dar 10.000, igual a 108. Vamos cortar esse zero com esse zero, esse zero com esse zero. Ficou aí 72m sobre 100 igual a 108. Multiplicando isso aqui em cruz, vai ficar 72m igual a 108, vezes 100. 72m igual a 10.800. Esse 72 que está multiplicando vai passar dividindo, então vai ficar m igual a. 10.800 dividido por 72. 10.800 dividido por 72, 150. Quer dizer que, inicialmente, existiam 150 maçãs, e isso está na alternativa E. Espero que você tenha entendido essa questão e ela é bem pedida na Vunesp, aparece bastante essa parte de porcentagem, separando os dados, e depois a gente faz aqui uma equação do primeiro grau. Se você se perdeu em algum lugar nessa questão, volta o vídeo, vai anotando devagarzinho que eu tenho certeza que você vai entender. Se você se perdeu nas operações com frações ou, ou porcentagens, eu tô deixando aqui na descrição desse vídeo algumas aulas que pode te ajudar. Muito obrigado por assistir essa questão até aqui. Não deixe de se inscrever aqui no canal, dar aquele joinha, compartilhar o vídeo e vamos para a próxima questão. Muito obrigado e tchau!